quem vê a minha família não imagina os desafios que nós temos passado. Aos 24 dias de nascimento da Isabela, meu mundo desabou. Eu não imaginava o que era. Meu coração sangrava. E se ela tem contato, por exemplo, com o alimento que a gente fala de proibido, como o feijão ou a carne, se ela chegar a consumir isso, ou consumir em excesso alimentos que tenham alta taxa de fenilalanina, ela não vai ter reação nenhuma, como uma pessoa que tem alergia, por exemplo. Mas o que que acontece? Essa fenilalanina se torna tóxica e fica no sangue. E daí ela sobe para o cérebro, onde acontecem os problemas, podendo causar autismo secundário, convulsões, retardo mental, atraso cognitivo geral, atraso no desenvolvimento. E é por isso que a gente tem que cuidar tanto da alimentação da Isabela. Ela faz uso de uma fórmula que chama PKU. É uma fórmula que o governo cede como complemento dessa alimentação. E eu nunca vou esquecer a primeira vez que eu abri a primeira lata de PKU da Isabela. Ela tinha 28 dias, foi quando ela começou o tratamento. E eu chorei. Era um cheiro horrível, era um sabor horrível. A gente não estava acostumado. Na verdade, a gente nunca vai se acostumar com isso. É como se você tivesse que levar o seu filho para a forca todos os dias. E eu não privo a Isabela de ver o alimento, porque ela precisa entender que ela nunca vai poder. Mas isso machuca. Isso com certeza machuca. E eu quero que a Isabela e o Arthur, eles tenham muitas lembranças felizes, que eles tenham uma vida toda pela frente de oportunidades.